Even if you try, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that horrid bitter. Maybe you taste different. Hold up, hold up, baby. I can't sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Guess it never hit you. Our conversation takes two, paying it some interest from time to time. Inside all that greatness and all of your adventures, you're all alone. Hold up, hold up, baby. I can sit beside you while you're going on about your simple life. Olá, amores, tudo bem com vocês? Chuchu, lembrando que se não tiver, saiba que vai ficar em nome de Jesus. Pra quem não me conhece, eu quero me apresentar, eu me chamo Nath Freitas, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Amores, e no vídeo de hoje, eu e o Mor, fala oi, Mor. Oi, gente, tudo bom? Estamos saindo, nós dois sozinhos, né, meu amor? Pra poder jantar fora, gente, pra poder comemorar o aniversário do meu amor. Já comemoramos com um almoço gostoso, com um bolinho que ela fez maravilhoso, que tava tudo, ó, nota 10. Verdade mesmo. Inclusive, se você não viu, lindona, esse vídeo, vou deixar passando aqui nos cards pra você, tá bom? Só você clicar aí, você vai ser direcionada pra esse vídeo aí. E é isso, amor. Já chegamos aqui no shopping, né, amor? Deixamos as crianças lá com a mãe. E é isso, gente. Espero muito que vocês gostem aí de nos acompanhar nesse passeio. E vamos que vamos. Vamos com nós. Try. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling. Just loving this moment. Can we stay here forever? Don't you know that I would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever, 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 forever? I watch you as you sleep. You don't know I'm looking with you. Everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling. I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time. Don't you know that I would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever, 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 forever? I'm loving this moment. Can we stay here? Olha a decoração aqui de Natal esse ano do Shopping Boulevard. Olha isso, gente, que árvore, coisa mais linda. Quero trazer as meninas aqui, o Miguelzinho. Olha isso.
As lojas aqui, gente, já estão praticamente a maioria todas fechadas. É, a praça de alimentação diz que vai ficar aberta até as 10, a moça falou pra nós. Ai, mas pensa numa coisa chata, você chegar no shopping e as lojas estão tudo fechadas, né, amor? A gente gosta de ficar olhando, né, as lojas. Bom, enfim, gente. É segunda-feira, né? É, segunda-feira, feriado, dia 15, né, de novembro. Mas é isso. To be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I take you places that you've never been. I would give you the Olha, amores, a gente chegou aqui no Zion, acho que é Zion, né, amor? Restaurante. E a gente vai estar pedindo aqui, ó, o nosso prato pra gente poder estar jantando. O amor quer alguma coisa que contenha peixe, né, amor? Peixe. Você não tinha escolhido aquele outro, meu bem? Ah, já escolhi isso aqui, já. Escolheu qual que você escolheu? Ó, gente, o amor vai pegar esse daqui, ó. Escondidinho de peixe. Tá vendo, ó? Vai pegar esse daqui. Agora eu vou escolher o meu. Já mostro pra vocês, tá? Amores, olha, já escolhi o meu. O meu eu vou pegar um escondidinho de carne. E é isso, gente. Amores, a praça de alimentação aqui tá lotado, como vocês estão vendo, ó. Tá vendo? As lojas estão praticamente todas fechadas, mas a praça de alimentação tá lotada, gente. Olha isso aqui. Tá cheia, viu? O amor foi lá fazer o nosso pedido e a hora que chegar eu mostro pra vocês aí, tá bom, lindona? Selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. Olha, amores, aqui chegou o nosso papazinho, tá vendo? Eu pedi, né, um escondidinho aqui. É isso, oi? Esse aqui é o do Jorge. Agora a gente vai em Yami Yami, tá, amores? É isso. Terminamos aqui, tá um pouco cheio, graças a Deus, e as pessoas já estão indo embora já. Deixa eu virar aqui a câmera para o amor. O amor falar com vocês, gente, porque ó, ele falou assim que ele comeu bem, viu? Graças a Deus. Nossa, nem aguentei comer. Olha aqui, ó, a gente deixou aqui ainda. Nossa, a comida ela é bem... É que o prato é enorme e vem caprichado, nossa, enche mesmo. É mesmo, olha o tamanho do prato. A gente tá acostumado com um prato menor que esse lá em casa, né, amor? Olha aqui, eu deixei bem pouquinho ainda, ó. Tá vendo? Bom mesmo. Gostoso. Gostoso, né, bem? Uhum. Valeu, né? Okay.
passar, a gente vai esperar um pouquinho aqui pra gente poder ir embora, né, amor? É, pra gente conseguir andar. A gente conseguir andar, é. E a gente vai embora, a gente não vai comer sobremesa aqui, não, ficar assim um bolo lá esperando pela gente. Eu não tô comendo bolo, não. Não é mais nada. Ai, aí é isso, tá, amores? É, o shopping tá tudo fechado mesmo. E depois qualquer coisa a gente se fala em casa, tá bom? É, que é pena, né, porque senão a gente ia gastar tanto nessas lojas do shopping hoje. Ah, é. Todas as lojas a gente ia entrar. Mas como tá fechada, eu falei, não, então deixa quieto. Eu não sabia. A gente vem 10 horas da noite, que já tá fechando novo. É. Ai, ai. E é isso, amores. For so long, I've been trying to get you out of my head. Oh yeah, but somehow I always seem to wake up in your bed. Baby, if we talk for a minute, then maybe we'd be getting somewhere. Amores, já chegamos em casa, né, meu amor? Pegamos as crianças lá na casa da mãe e a gente tá bem cansado. Barriga cheia. Não, mas graças a Deus foi um dia abençoado, um dia maravilhoso. Um dia que ó, tem que ser assim direto. Verdade, né, velho? E é isso. É, o vídeo ficou pequenininho, mas o importante é o conteúdo, né? É assim, a gente gravou com todo carinho e amor pra vocês, né, meu amor? E é isso, tá? É, se gostou, deixa seu joinha. Se não for inscrito, se inscreve. Ativa o sininho e fazer parte aqui da nossa família. Um super beijo. Fiquem todos na paz, Senhor Jesus Cristo. Tchau.